Amarelinho chegou e para aquecer nossos pets a gente temos dicas. A caminha e a roupinha. Agora já está vestido e dorme na caminha. E agora para pets pequenos, roupinha feita de meia. Língua de fora, abana o rabo, levanta a perna e faz xixi. Língua de fora, abana o rabo, levanta a perna e faz xixi. Au, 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 au. Au, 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 au. O cachorro late quando faz au, au. Levanta a perna pra fazer xixi. Abana o rabo que é pra falar oi. Põe a língua para fora pra sorrir. Ah, se você quer um amigo pra valer. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que tenham gostado e tchau!